E aí, cara, você tá ligado que eu tô escrevendo a minha versão do Ragnarok, né? Não? Olha só, vai no link na descrição e leia que eu tenho certeza que tu vai gostar. Olha só que arte foda pelo Flop, cara. Link do perfil dele no Twitter, também na descrição. E também na descrição está o link do meu server do Discord, meu canal reserva, e o link de todos os canais parceiros da panelinha do Libelinha. Um beijo pra vocês e espero que curtam o vídeo. Então, o capítulo 67 de Shumatsu tá pra sair logo logo. Os spoilers estão aí dia 23, 24, por aí. Vai ter live, vai ter vídeo sobre, mas eu quero meter uma Nostradamus reverso, como eu sempre faço, e fazer as minhas previsões. Ou quase isso, pelo menos. Do que eu acho que vai ter no capítulo, o que vai acontecer e por aí vai. Aliás, antes de tudo, eu queria esclarecer e agradecer também a recepção do último vídeo da Shumatsu, que nada mais foi do que um vídeo descontraído que eu tinha feito. Sei lá, vou fazer esse vídeo aqui e postar. E vocês meteram 50k de visualização, mano. Sério, tá maluco, cara? Mandaram bem demais. Amo vocês, os haters também. Libelo Leigo ama vocês. Você aí que vai nos meus vídeos só pra me xingar, ou falar mal, ou falar merda, eu te amo e vai tomar no teu cu também. Quem tá ligado sabe que eu cresci depois que a luta do Kim começou e eu comecei a rir da cara dos fanboys do Kim, né? Apostei na vitória do Hades, tomei no cu, mas nesse caminho todos os meus vídeos batiam poucos os vídeos que não pegavam 60k, 50k, com três deles chegando a 250k de visualizações. E hoje em dia, vocês não vão mais ver eles aí no canal, porque eu levei um strike por causa de um deles e por causa disso eu tive que retirar todos os vídeos que tinham o mesmo estilo de edição como aquele, ou seja, grande parte dos meus melhores vídeos, grande parte não, os meus melhores vídeos tiveram que ser excluídos para mim não tomar outro strike. E eu levei strike por causa das páginas do mangá, algo que não é comum de acontecer. Eu não sei por que eu levei, por causa de páginas do mangá, foi a própria distribuidora do mangá japonês que me deu strike. Aconteceu, não tenho o que discutir, aconteceu e o que eu posso fazer é evitar que aconteça de novo. Não tem como eu bater cabeça, bater de frente contra algo assim, ainda mais fora do Brasil ou dos Estados Unidos. Eu falo inglês, mas japonês não é minha praia, eu não sei falar japonês, eu não saberia entrar em contato com eles. Mas enfim, todos os meus vídeos mais famosos, com mais visualização, todos da luta do Kim e do Hades, e eu acho que não tem mais eles em arquivo. Senão eu poderia tentar reeditar e postar eles de novo. Bom, eu tenho que procurar pra ver se isso vai acontecer, não sei se vai acontecer. Mas enfim, quando esse tipo de coisa acontece, vocês darem 50k de visualização por um vídeo de Shumatsu, que por mais que seja simples, vocês gostaram tanto, e também porque eu meti um clickbait bem gostoso, eu agradeço muito, tá ligado? Porque eu sei o que aconteceu com meus vídeos anteriormente, pode acontecer de novo. Então, obrigado de verdade a todos vocês, haters também, mas um pau no cu de todos vocês haters que, né? Bom, obrigado. E o que eu queria esclarecer? Muita gente, como sempre, não entendeu o que eu quis dizer quando eu falei que o Tesla é bucha. Eu me referi que os autores estão usando ele como bucha de canhão, não que eu acho ele bucha, eu acho ele fora pra caralho. Ele está sendo usado como bucha para ser massacrado pelo Beelzebub para guardar os japoneses dele, nesse caso Sakata, o meninão de ouro. Mas por que que eu acho isso? Querendo ou não, os autores são japoneses e eles iriam proteger os deles. Se o Shumatsu fosse brasileiro, se fosse meu Shumatsu e tivesse personagem BR, mano, óbvio que eu ia proteger eles. A não ser que eu pudesse matá-los de uma forma bem foda, tá ligado? Ou algo do tipo, que a morte tenha sentido e seja marcada como top 10 mortes, sacrifícios mais fodas dos animes, tá ligado? Se fosse tipo isso, eu até mataria. E eles vão meter o Tesla para morrer, para que eles possam dar a vitória pro Sakata, e também acho que o Akita vai vencer. O cara tá aí desde o quarto round e não lutou ainda. Sacanagem pra caralho, mano. Ele tem que vencer, só como recompensa pela paciência do garoto. Sakata então, pelo jeito, ele é o cupincha do Buda e uma grande figura do folclore japonês. Acho muito difícil ele perder. Raiden, infelizmente, foi o sacrifício necessário e a figura, entre aspas, menos importante dos japoneses da lista. Mas, ou, eu quero ver esse Susanoo, hein? Nossa, cara, eu acho que ele vai peitar o Akita e vai ser foda demais. Mas então, eu espero muito que esse capítulo tenha no mínimo umas 40 páginas, porque os dois anteriores foram bem decepcionantes. Poderiam muito bem terem sido colocados em um só, e esse aqui seria o 66. Mas não fizeram assim, e essa é só uma leve anotação aqui, nada demais. Não tô falando que é um lixo por causa disso, não, é só que, ah, seria melhor se fosse assim, seria mais interessante. Obviamente, esse capítulo vai ser só a luta, e eu espero que não tenha nenhum flashback ainda, porque, pelo amor de Deus, queremos porrada. E como o Tesla já tá armadurado, equipado e preparado, talvez ele já chegue no estilo Homem de Ferro, e esse 67 seja mais focado nele, mas também iremos ser apresentados finalmente ao que são os poderes do Beelzebub. Porque esse emo desgraçado tem uns
uns golpes estilo Sukuna. Ele corta rapidão os negócios, tá ligado? E é bem interessante porque isso pode ser um leque de habilidades bem divertido, bem extenso. Pode ser inúmeras coisas. Pode ser simplesmente ele estar usando lâminas invisíveis, ou cortar as coisas com sua mão simples, ou liberar ondas cortantes com a mão, tá ligado? Vai ser muito da hora, pode ser muita coisa. E o Tesla, eu quero ver o que essa armadura aí vai fazer e se ele vai ter um capacete. Se tiver um capacete vai ser foda, cara. Ele tem que proteger o rosto, né, mano? Ainda mais proteger essa cara sem bigode aí, coisa horrorosa. Não sou chato de reclamar do bigode dele. Quem tem bigode sabe que é meio desconfortável. Tu vai beber alguma coisa e daí suja o bigode, tem que ficar limpando o bigode toda hora. Por isso que toda vez que eu vou beber alguma coisa que não seja água, eu uso canudo. Porque daí não vai sujar o bigode. Bom, vamos voltar pro vídeo, né? Oh, mas eu espero que não seja sobre as habilidades do Tesla, que não seja apenas golpes fortes reforçados com eletricidade. Eu quero ver umas habilidades criativas, uns ataques em área, ou até tipo uns debuff no Beelzebub. É o que eu gostaria, tá ligado? Seria interessante. Já chega de caras dando socos fortes e é isso. Cara, chega disso, pelo amor de Deus. Já esgotou essa porra de, ah, eu sou forte e não tenho habilidade especial, por favor. Chega, sem poder ocular ou poder suicida, por favor, não, chega disso, chega, não quero mais, não queremos mais, eu não aguento mais isso. Creio que esse capítulo 67 vai ser a introdução aos dois personagens em combate, as suas habilidades e quem sabe já veremos alguém tendo vantagem sobre outro. Mas, provavelmente, a luta em si vai se iniciar da metade pro fim do capítulo, e vai ter toda uma introdução deles na arena, o pessoal da volta comentando, o pessoal da plateia comentando, o pessoal das salas VIP lá, e quem sabe apareça novos deuses ou até demônios na plateia ou nas salas VIPs. Seria da hora se aparecesse, sei lá, alguns príncipes do inferno, novos deuses assistindo a luta, ou se meterem um Apolo ou Susano. Vai ser muito delicioso. Mas é isso, essa foi a minha carta de agradecimento, de gratidão e esclarecimento, mais comentários sobre o que está por vir aí no capítulo 67. Inclusive, o capítulo 3 do meu Ragnarok já saiu, vai lá ler e comentar, o link tá na descrição, tenho certeza que vocês vão gostar. Beijo pra vocês, fui guys, ou gays, se preferirem.